correr primeiro. 26, 35, 34. Aqui, ó. Faz o apoio aí. Segura aí. Vai, mano. Calma aí. Vai. Deita, deita, deita! Ah, bota a mão na cabeça. Aí. Tá de sacanagem, né? Não. O que, que você vai ficar ameaçando os outros aí com a arma na cintura? Eu moro aqui, senhor. Olha meu quarto aqui, ó. Eu moro aqui. É minha mãe, ó. Ela tá doida, ela quebrou o fundo aí, ó. Cadê a chave lá de fora? Não precisa tirar a roupa, não. Ninguém quer ver isso, não. Desliga o som. Cadê a chave lá de fora? Abre o portão ali, vai. Bora. Bora. Tá aqui. Oi, cadê a chave? Tá aqui no bolso. Ela que sabe. Aqui no bolso. E aí, como é o sistema? Tem droga dentro da casa? Não, pode olhar. Pode olhar que tem. Tem a droga, porque meu filho que não me respeita. E aí? Faz a segunda feita, Cali. Pode ser, eu te avisei, me respeita, sua mãe. Só sua mãe. Quebrou meu negócio aí. E aí? Aonde? Relógio. Não, e a arma aqui? Não, tá não, vai ter. Você tem um mando de justiça? Arma. Pisqueira tava apontando pras outras. É? E aí, ó, que tu faz? Oxi, eu, ó, tu quer que eu faça? Você é vagabundo! Ei! Psh, acabou! Baixa a p da bola! Tá fazendo um. Não fica aí jogando pra cima, não! Eu fiz pra onde? É meu filho! Vai lá pra fora, os dois, vai! Tá. Vai! Leva ela lá pra fora! Responsabilidade sua, vai! Okay. Leva ela lá pra Ei. Fora! Olha, eu tô pegando, eu tô menstruada! Eu tô menstruada! Eu não precisei disso! Sou pobre, sou honrada, meu anjo. Foi mexer em tudo, meu querido. É porque eu... Eu ouço uma música... Xerife, não compensa olhar não, xerife. Ei, não compensa olhar não. Não. É só... Cadê a chave dali, pô? Tá com ela, pô. Tá onde, não, moço? Vou procurar aí, vou procurar... Olha o meu quartinho direito, é isso? Vai lá, vó. Tá, valeu, mano. Tem passagem pela polícia? Não. Eu trabalho no reciclagem, pode olhar minhas coisas aqui. Deixa o portador, ó, minhas coisinhas aqui, ó. Cadê a luz? Tem não, né? Não, tem aqui não, tudo aqui. Vou... E aí, meu irmão? Por favor. Te deixa, pode apagar a minha luz? Ela tomou umas hoje? Nem ele fala. Ele não, eu bebi. Ela chega. Ela tem problema psicológico? Não. Usou droga, né? Ele não me respeita. Ele não me respeita. Cadê a chave, ô? Eu dei pra ele. Ele não me respeita. Ele não me respeita. Tem uma chavinha aqui, ó. Essa aqui? Tá aqui a chave, o quê? É daqui. Cadê a chave? Tá aqui, senhor. Olha aí, ó. Tá lá, ó. E aí? Fala pra mim respeitar. Pega lá a chave pra abrir, me dá moço. Chave, pega moço. Lá. Não. Trabalho, moço. Você é um vagabundo. Me desonra. A chave, moço. Fica me xingando. Olha, tá trabalhando. Não chame, senhor. A gente precisa o sair. O cara vem perder o tempo deles aqui. Os caras trabalham, moço. É? Dá logo a chave, moço. Pois quem manda é em mim, ele.
Só a chave. Dá aí, a chave aí, senhora, pra gente poder ir embora. É, papo pra delegacia, amor. Quem? Dá a chave aí. Bora, cadê a chave, senhora? A chave tá aqui. Chave do portão, vai. É, a chave da porta, amor. Cadê a chave do portão? Tu é um machão, me desrespeita. Xerife, tá com a chave da cidade lá, não? Nessa aí, tá na viatura. Eu tenho nada aqui, não. Fica em silêncio, eu vou te levar pra viatura, amor. Branco, por favor, moço. Eu quero matar um hoje. Vou procurar aqui, deixa eu procurar. Dá a chave, por favor. Não, senhor. Quero, vamos. E aí? Deu barco pro quê na minha casa? Senhora, presta atenção. A chave, mãe! Pega só a chave aí pra gente poder ir embora, tá bom? Tem nem... Me solte, me respeite. Solta, senhora, por gentileza. Aí. A chave pra gente poder ir embora. Ei. Obrigado. Desculpa, me... Ei, desculpa, meu anjo. Tá bom. Desculpa, tá. Vai deitar agora e ficar quietinho um pouco. Tenta dar um banho nela gelado, filho. Vai passar a lombra da droga. Ei, que negócio de droga. Pelo amor de Deus. Desculpa. Desculpa. Tá, senhora, entra lá, entra lá. E aí? Como é que foi mesmo? Ele é mal criado, me... Olha, ele é mal criado. Jogou a pedra no vidro do outro. Peraí. Vai me desafadando. Vai pra lá, senhora. Fala com ele. O que é? Nada não, vai. Meu relógio quebrou. Yeah! Ah, lá embaixo, lá, ó. Já vi. Tá, beleza. Olha lá, ó. Vai, mano, vai. Isso tem uma criança, né? Uma pré-adolescente. Bota a mão do carro aqui, ó. De frente pro carro. Tira o menino daí, tira o menino. Tira o menino, 01. Tira o menino daí. Tira o menino lá pra mim. Tira o menino lá. Vem pra cá, filho. Vem pra cá. Suas passagens? Hã? Suas passagens? Tá resolvendo. Tem uma vez que eu tava doido aí, fui preso aí. Até nesse carro aí. Tá, eu perguntei suas passagens. Quais Mas são suas foi, passagens? Foi preso em quê? Foi no Direção Perigosa e usuário e porte de arma. É, né? Porte de arma? É. Como é que é teu nome completo? Alex Pereira da Silva. Segura aí. Coloca a mão pra trás, de novo, por gentileza. Pereira da Silva, né? Isso. Lá dentro do carro nós não vamos encontrar nada de legal, senhor Alex. Não, não. Não tem arma, não tem droga, nada. Nada. Sim, senhor. Esse dia que o senhor rodou com essa arma aí foi quando? Ano passado. Ano passado? O que o senhor tava fazendo armado? Eu tinha separado da mulher e minha mãe tinha acabado, tinha pouco tempo que ela tinha falecido. Você sabe o seu CPF? Sabe? 828. Peraí. 59. Sabe no botão, senhor. O senhor mora onde? Eu atualmente eu tô morando aqui. Aqui no...
só na Sete, qual que é a chácara lá? Só sei. Já sabe, né? Tem pouco tempo que você mudou pra lá? Tem. Tem qual trecho? De baixo, perto do Bradesco? Perto do... Você mora com quem? Eu moro sozinho e meu filho. Ele é solteiro? É, isso. Aí nome da mãe? Mãe dele, eu tô vindo buscar ele. Tá, qual é o nome da tua mãe? Só abre no botão lá. Abre no botão, Chico. É, leve. No botão. Lá do lado, lá. Lá do lado, lá no painel. Lá no painel de baixo, lá no painel, perto do botão de água. Duas passagens aqui que o senhor falou? É, eu mexo com transportador, eu trabalho no aeroporto. Aham. Uhum. Aí eu contratei um rapaz. Desculpa. Sua segurança pra nós também. Eu contratei um rapaz e aí ele furtou um carro lá em Águas Claras e botou os pertences dentro do carro da transportadora. Aham. Uhum. Aí quando o policial pediu me parar lá em Águas Claras lá, aí eu parei e o camarada foi e fugiu. Aí eles acham o pertence do cara lá do o carro. O senhor tem passagem 5-7, tá constando pra gente isso. Eu cheguei. Onde foi esse 5-7 aí que o senhor comentou? Isso aí eu juro. Não tenho 5-7 nada não. É minha esposa. Xerife. Mandado de prisão. O senhor tá com mandado de prisão em aberto aí, viu, senhor Alex? Mas sobre o quê? Mandado de prisão. A gente vai averiguar isso na delegacia. E aí, comando? Pode me levar. Mandado de prisão aí. De quê? Sobre o quê? Eu não tenho 5-7 não. Isso aí a gente chegar lá no DP, a gente vai saber, viu? O senhor vai querer ir a convite. A convite, vou abrir o convite, o senhor vai entrar lá, sentar tranquilo, de boa. E lá o senhor resolve o seu problema. Ou o senhor vai querer ir conduzir? Conduzir, o senhor vai ser algemado e colocado tudo para você. Não, o jeito que você vai achar melhor, eu vou. Eu dei uma opção. Então o senhor vai, eu vou abrir o convite, o senhor vai entrar, não é isso? Vou. Tranquilo. Eu posso entregar o carro com a minha esposa e tudo? Pode. Não, eu pego o carro. Tá nem o carro? Peraí que tá verificando as costas do carro. Ah, eu levo os documentos aqui comigo? Pode colocar no bolso, pode guardar. Como é que é seu? Não, beleza. E esse 5-7 foi aonde? O dia? Águas Claras, né? Hã? Águas Claras, 5-7. Tem o dia e tudo? É porque eu trabalho, né? Eu tô trabalhando, eu tenho como provar. Eu sou fichado e tudo. Trabalho transportadora. Mas esse mandato aqui não especifica qual, através de qual crime está sendo com o mandato, não. Só lá na DP que eles vão especificar qual o crime do mandato, entendeu? Eu acabei de vir na 12ª. E esse 5-7 aí, qual que foi lá em Águas Claras? Não sei. Qual, não sei. Qual lá... foi essa bronca de Águas Claras aí? Não tô aí? Sabendo, não. O que está escrito aí? É, tô vendo aqui. Vai colocar ele lá? Como? Tá vendo, ó? Hã? Pendente de cumprimento, mandado de prisão. É, mano, liga pro pra mim, tá lá pra 15ª lá. O meu advogado. Tudo bem, senhora? Ele é o que, seu? Ele é o pai do meu filho. Só pai do seu filho, né? A gente foi casado 20 anos. Ele tá anos. Com mandado de prisão em aberto, tá? Tá, né? A gente não sabe especificar sobre qual crime tem, entendeu? Tá legal. Tá bom? Aí, isso aí, só lá na DP que vai especificar é qual o crime. É na 15ª que tá indo? 15ª. Tá bom. Esse carro é do meu nome. Não, tá. meu nome não. No nome do rapaz que eu comprei ele. Sim. Só o dute dele tá no meu nome. O senhor tem algum dele em um canto? Tá na casa dela ali. Tá na casa dela? É. E é no teu nome, o Dute? Tá no meu nome, o Dute. E o Dute é no teu nome e o documento não? Hã? Não transferi ainda não. É, né? Tá no meu nome, puxa na casa dela. Quanto tempo você pegou esse carro aí? Hã? Quanto tempo você pegou? Tem... Cheio. Xerife, bora. Crime de trânsito, né? Eu acho que. Ah, foi no dia. Alguma coisa. Não. Ele atropelou alguém. Não, a polícia acho que foi atrás dele. Foi o dia que ele bateu o carro bem aqui na 8. Ele foi bêbado dentro de uma casa. Três vezes. Olha lá, aí ele tava com uma arma, né? Isso, arma de fogo. Duas armas? Não, com... acho que era só uma mesmo. Um posse e um porte. Tá, isso. Mas esse é o mandado de prisão pra ele, tá vendo? Tá. Antigo exposto, presente tal, tal, tal. Decreto a prisão. Tal, tal. Entendeu? Aí, ó. 19 de julho, foi agora. A gente não tinha colocado. Por isso que ele não viu, porque hoje é dia 24, mas né? Mas o sistema da polícia já caiu. Ah, tá. Tá bom. Hoje é, não, hoje é 23. Hoje é 23, né? Ah, então é por isso.
Aí só não pode levar o carro lá, tá bom? Aí a gente vai lá e vai verificar lá na delegacia também. Tá bom, eu vou deixar o carro e vou lá também. Beleza. Tá bom, boa noite. 15ª, tá?